Bom, e a gente continua falando sobre esse assunto com o superintendente de atenção integral à saúde de Goiás, o Sandro Batista. Então, Sandro, é bom esclarecer isso às pessoas. Bom dia para você, seja muito bem-vindo aqui. Então, não vai ter mais atendimento de crianças ali no materno infantil, né? Para ir já direto para o pronto-socorro infantil. Isso mesmo, bom dia para todos. A grande lógica é da gente, a gente fez a transferência do serviço da pediatria que funcionava no materno infantil para o novo hospital. Então, a gente faz a transferência e amplia muito esse serviço. Então, pronto-socorro bem estruturado, 30 leitos de UTI, 116 leitos de enfermaria e também toda a parte de ambulatório, das cirurgias eletivas para dar suporte para as crianças aqui do estado de Goiás. O Sandro, nesse primeiro momento a gente entende até que existe uma resistência, que as pessoas reclamem muito, porque o materno já funcionava ali naquele local há muitos anos, né? Só que é tudo uma questão de costume e é importante as pessoas entenderem que é uma mudança para melhor também. Com certeza. Se a gente for pensar que a gente tinha 10 leitos de UTI de pediatria lá no materno infantil, a gente passa para 30. É uma grande quantidade de leitos, a estrutura toda que vocês estão mostrando aí também. Então, é aquela questão, tem esse momento de transição, que é normal ter um outro probleminha, as nossas equipes estão organizadas para isso, mas que quando isso se consolidar, a gente acredita que em torno de uns 10 dias no máximo, a população já vai entender isso e vai aproveitar cada vez mais o nosso novo hospital da criança e do adolescente. E essa separação, ela era necessária, né, Sandro? Porque, convenhamos, o materno vivia superlotado. Sim, o materno, ele tem uma estrutura antiga, né? Então, só isso aí já limita muito o funcionamento das duas, da pediatria, da gineco e da obstetrícia. Então, a lógica foi fazer essa divisão para, ao mesmo tempo, a gente ampliar a oferta da atenção pediátrica, mas também melhorar a questão da ginecologia e da obstetrícia, com mais leitos para neonatal, que é importante também dentro da necessidade da rede. Agora, em quais casos as mães, os pais, devem se dirigir ao materno infantil? Porque pode ser que a mãe reclame nesse momento, falar assim, nossa, mas era muito mais prático, porque eu ia ser atendida ali no meu pós-parto e aí já fazia o atendimento da criança. Mas nesses casos, quando eles ainda forem muito bebezinhos, ainda vão ser atendidos lá, né? Sim, sim. Tem uma lógica de um ambulatório que a gente chama de acompanhamento de neonatal. E é justamente aqueles bebês novinhos ainda, ali um, dois meses de idade, que vão fazendo um acompanhamento, esse acompanhamento que continua no materno infantil. Então, essa lógica vai se organizando. E a busca de atendimento do materno infantil para casos mais moderados e graves, né? Os casos mais simples, se a gente dizendo dessa forma, continuam sendo atendidos nos CAIs, nas UPAs, nos prontos-socorros municipais. E quais especialidades vai ter lá no hospital pediátrico, no novo? A gente deve ter lá pelo menos umas 11 a 12 especialidades. Tem toda a lógica da pediatria de uma forma geral, mas as subespecialidades também. Então, a própria cirurgia pediátrica, endocrinopediatria, pneumo, cardio, tudo direcionado para o atendimento das crianças e dos adolescentes. E é um hospital de portas abertas, funciona 24 horas, as mães, tendo qualquer problema com os filhos, elas podem se dirigir diretamente para lá? Fernanda, tem uma questão. É um hospital de porta semi-aberta, que a gente chama, né? Para aqueles casos moderados e graves, eles podem, eles vão direto. Vamos pensar tipo um resgate do SAMU, por exemplo, já vai direto para lá. Todo mundo passa por uma classificação de risco. Então, aqueles casos mais simples, eles vão demorar um pouquinho mais para ser atendidos, porque eles nem deveriam estar lá. Eles deveriam estar no CAIS, na UPA, no pronto-socorro municipal. Entendi. Então, é importante que essa dinâmica seja mantida. Tem problemas mais simples? Procure primeiro o CAIS, né? Agora, se é uma especialidade, um atendimento mais melindroso, digamos assim, um caso mais sério, aí sim se dirija ao hospital pediátrico. Funciona onde exatamente? Vamos guardar aí, salvar o endereço para as pessoas marcarem e aprenderem a partir de agora. É bem isso que você colocou, perfeita a explicação. O hospital funciona no que era o antigo hospital de campanha para Covid-19, né? Então, fica ali no Parque Santa Cruz, ali perto, próximo do HDT, próximo da Secretaria Estadual de Saúde. E a inauguração desse hospital amanhã às 9 horas da manhã, com a presença do governador, secretário de saúde, para a gente fazer mais essa entrega para a população goiana. Sandro, muito obrigada pelas explicações aqui. A gente agradece, um bom dia, boa semana. Pra gente. Obrigado. Obrigada.